Olá, Rockers, beleza? Se inscreva no canal, ative as notificações, curta, comente e compartilhe. Como eu disse ontem, eu voltei agora para ficar. Então, ontem, de surpresa, teve o lançamento, né, da versão de Hell You Call a Dream em live studio, né, no Vivo. E eu fiz o react, lancei, né, quem não assistiu ainda, vai estar no card deste vídeo. Mas não tinha como não falar sobre a música Shodan. A música do Bandmade. Deixar claro isso. Muito claro. A música do Bandmade que teve participação no Delmar. Por que que eu tô dizendo isso? Vocês já vão descobrir. Eu esperei um pouco para fazer o react sobre isso, porque eu vi muitos comentários a respeito, tudo, comentários negativos, inclusive. E eu queria mostrar para vocês o videoclipe, fazer os apontamentos depois de nós assistirmos juntos. Eu acho que tem muita gente sendo injusta, vamos dizer assim, com o Bandmade, tá? Mas vamos lá. Games that try to change me. Better bet I am the one who throws the dice. Win or lose, it's all on me. I get to choose my victory. It's my life, I hold the keys. No more waiting, stand up, take it. Right now, go. Going against the pressure of the world, you can always shine brighter. When you take a assim, eu vi muitos comentários negativos a respeito dessa música. Ai, porque The Warning já está querendo, indo, gravando com essas bandas. Gente, entendeu uma coisa? Isto foi sim um jogo de marketing. Por quê? Para The Warning se tornar
conhecida, para a banda The Warren se tornar conhecida lá na Ásia, e ao contrário, para Band Maid se tornar conhecida aqui no Ocidente. Então, foi uma sacada de marketing muito bem elaborada e muito bem feita. Isso é inegável. Mas, vamos falar uma coisa muito chata até. Por quê? Bandas japonesas, bandas orientais, eu digo até, já tem um certo preconceito do Ocidente para com essas bandas. Que, sinceramente, dependendo da banda, por exemplo, algumas bandas de baby metal, eu até entendo, mas não concordo. Eu não gosto de baby metal. Eu não ouço músicas de baby metal, mas nem por isso eu vou criticar, eu vou zoar, eu vou menosprezar o trabalho que é feito, porque é um trabalho muito bem feito. Mas eu não ouço pra mim. Agora, Band Maid não é uma banda de baby metal. Band Maid é uma banda que eu diria de, vamos dizer assim, um rock metal, uma influência de metalcore, de hard rock, enfim. Não é igual The Warren, deixar bem claro isso. São bandas totalmente diferentes. Mas se você pegar as músicas da banda Band Maid e comparar com esta, você vai ver que é uma música um pouco diferente. É uma música da banda Band Maid que vai sair no novo álbum delas, mas fugiu um pouco do que elas fazem. Por quê? Porque teve um toque de The Warning nesta música. Só que, em contrapartida, esta música jamais, nesse estilo, entraria num álbum do The Warning. Não é o estilo The Warning. E vocês têm que entender que foi uma collab, que foi uma participação de uma banda com a outra. Inclusive, a Dani fala em uma entrevista que futuramente podemos ser ao contrário. Band Maid participando de uma música do The Warning. Então, eu acho que, independente de você gostar ou não da música, você tem que reconhecer o que foi feito. É uma música muito bem estruturada, tecnicamente boa, e tudo que foi feito a respeito de videoclipe, imagens, takes, a produção, a fotografia, principalmente desse videoclipe, espetacular. Mais uma vez, né, claro, estão cada vez mais explorando a divulgação da beleza que a Daniela, a Paulina e a Alejandra têm. Isso é inevitável. Elas se tornaram três mulheres lindas. Elas têm que também saber explorar esse lado da beleza delas. Mas, como sempre digo, da forma correta. Elas nunca foram e nunca serão vulgares. Elas nunca serão sexualizadas. Por isso, até por isso, tem muito comentário que eu recebo em vídeos que eu faço delas, principalmente nos vídeos dos Warnings Day. Eu recebo alguns comentários totalmente desnecessários, para não dizer outra palavra, e eu simplesmente bloqueio mesmo a pessoa. Excluo o comentário, bloqueio a pessoa, não acessa mais o meu canal. Porque quem viu, que nem eu, elas crescerem, eu olho para elas, três mulheres lindas, mas eu não consigo desassociar aquelas três garotinhas fofas, crianças. Eu lembro delas ali, tem uma nostalgia muito grande nisso. Eu lembro delas garotinhas começando a carreira, começando a aparecer na internet. E tudo que está sendo trabalhado a respeito disso com elas, nós vemos neste videoclipe, os takes de rosto da Dani, da Paulina, da Alejandra. Cara, é inevitável. E assim, eu mesmo, mas essa música não é uma música que eu vou ficar ouvindo. Não, realmente, Band Maid é uma banda que eu conheci há pouco tempo, faz muito tempo. Foi um pouco antes, algumas semanas antes, na verdade, de anunciarem esta parceria com The Warning.
Não se esperava, de repente foi anunciado. E não foi um tipo de música que me pegou. Até porque entra na parte do idioma. Tá? Porque a maioria das músicas do Bandmade são em japonês. Cara, eu gosto de ouvir música que eu entenda a letra. Inglês e espanhol, ok. Eu falo português, então o espanhol até é mais fácil, mas o inglês, eu não sou fluente, mas eu tenho um inglês que eu consigo entender as letras. Compreender as letras. Agora, é que nem acontece, por exemplo, vou dar um exemplo aqui de Rammstein. Né? A maioria das músicas deles é em alemão. Eu, apesar de ser descendente, eu não entendo alemão. Sei alguma frase ou outra, coisa, mas não sei, não entendo alemão. É uma banda que eu ouço muito pouco. Como aconteceu com Bandmade. E não é porque que elas fizeram essa parceria com The Warning que eu vou mudar a minha opinião. Mas é o que eu falo. A maioria dos fãs, principalmente alguns fãs de The Warning, criticando demais a parceria, criticando demais a música, criticando demais a banda Bandmade. Até mesmo alguns criticando The Warning por ter aceitado fazer essa parceria. Gente, isso é mais do que normal. Até porque mostra a força da mulher no rock no mundo. São duas bandas totalmente femininas que se uniram para fazer uma música. Então, isso tem uma representatividade enorme. Vocês têm que compreender isso. Mas é como eu disse, é uma música da banda Bandmade que pode não agradar realmente a maioria dos fãs de The Warning. Mas nem por isso nós precisamos menosprezar o trabalho que foi feito. E foi um trabalho muito bem feito. Como eu disse, não vou ouvir essa música toda hora. Não vou. Provavelmente nem vai entrar na minha playlist. Mas é um trabalho que tem que ser elogiado. E tem que ser reconhecido. Foi feito um bom trabalho. Ah, foi excepcional. Não, mas foi um bom trabalho. Mas os fãs de Bandmade acharam extraordinário. A maioria. Então, é questão de gosto. É uma coisa que eu já falei aqui várias vezes e falo e repito, mas, enfim, vocês precisam aprender a separar gosto pessoal e achar bom ou ruim alguma coisa. Isso não só em música, estou falando no geral. Por exemplo, nossa, eu não gosto de vôlei. Acabamos as Olimpíadas aí e tal. Vou usar um exemplo assim. Nossa, eu não gosto de vôlei. Não é um esporte que me atrai. Tá, mas você vai menosprezar o esporte porque você não gosta? Não. Acontece o mesmo com a música. Tem bandas que são, assim, tratadas como verdadeiros deuses da história do rock mesmo. Mas uma banda ou outra, eu mesmo, ok, respeito, mas não ouço. Ou se ouço, só algumas músicas. Mas eles são ruins por causa disso? Não, eles são excelentes. Tem, principalmente aqui no Brasil, músicas de estilos que não salva uma sequer? Tem. Tem estilos que não salva uma música sequer. E eu falo isso da parte técnica, tá? Não é só questão de falar de gosto, não. É parte técnica. Eu analiso muito tecnicamente tudo que eu vejo, tudo que eu ouço. Mas tem muita coisa que eu não ouço, mas eu reconheço. São excelentes. Enfim. Acho que deu para vocês entenderem o recado que eu quero deixar com esses comentários a respeito desse vídeo. É um trabalho bem feito? Sim. Foi um videoclipe muito bem elaborado, muito bem produzido, uma música boa, foi importante, sem dúvida nenhuma, e vai continuar sendo para as duas bandas. Então, se você tem crítica construtiva a fazer, por exemplo, uma música para pegar para o Ocidente, uma crítica construtiva que eu vou fazer para a banda Bandmade, tira da música algumas coisinhas que deu para perceber nesta Showdown, que é linkado
com aqueles sons que nós vemos em desenhos de animes. É, não agrada. Só quem é fã de anime. Quem não é fã de anime, não agrada. E talvez isso é um ponto a ser trabalhado no futuro. Para que a Brand Made consiga ter uma notoriedade mundial maior, tendo esses pequenos ajustes nas músicas que elas fazem, nas músicas que elas compõem. Ah, mas aí vai sair das raízes. Às vezes nós precisamos fazer isso. The Warning mesmo. Olha o que elas eram, olha o que elas são hoje. Olha o que foi o 21 Century Blood, olha o que foi o Keep Me Fed. A diferença de sonoridade. A essência continua ali. A essência você nunca perde, a não ser que você queira. Mas a essência The Warning está ali. Mas, em contrapartida, foi um amadurecimento assim, musical espetacular. Tanto de composição, quanto delas como musicistas. E teve pessoas que não agradou. Ah, mas tem influência pop nas músicas. Qual é o problema, cara? Você sabendo fazer como foi feito por The Warning, é muito bem feito. The Warning sempre teve influência pop nas músicas delas. Pop, hard rock, metalcore, heavy metal, sempre. Aquele rock dos anos 70, 80, está presente nas composições de The Warning. Até mesmo nas músicas de hoje. Pô, no Keep Me Fed mesmo, nós vemos influências de Audioslave, Linkin Park, Korn, Slipknot, Bring the Horizon. Que mais que eu posso citar aqui de cabeça? Sei lá, várias bandas que nós ouvimos e que tá ali. A influência está ali. E olha o que cada banda fazia, ou faz ainda. São sonoridades completamente diferentes, mas que influenciaram The Warning. Então acho que o recado está dado. Está bem explicado, está bem... Os apontamentos estão colocados em seu devido lugar a respeito do que aconteceu com esta música Show Day. Você pode até não ter gostado, mas a música está aí, é uma música boa, que está fazendo certo sucesso, principalmente lá no Oriente. Então, não adianta vocês ficarem aí resmungando, reclamando, xingando, porque não vai adiantar nada, tá? Então, é isso. Eu espero que tenha ficado claro a minha posição a respeito desta música, desta parceria que foi feita. Deixa o like, muito rock na sua vida e até mais.